Olha só, nós estamos contando a história de um funcionário público que desapareceu. O carro dele foi encontrado queimado, mas aonde está o Malden? Malden, né? Onde está ele? Marden, Marden. Aonde está esse homem, Marden? Nós mostramos também que duas pessoas foram presas e estavam no prédio da Universidade Federal do Paraná. Lúcio, o que você tem de novidades desse caso? Aliás, não, eu vou chamar o Léo. Vou chamar o Léo, que o Léo está sabendo mais, acompanhou mais de perto essa história. Léo, por que que foram soltos? Bem, basicamente a polícia não conseguiu reunir informações que incriminassem de alguma forma, colocassem esses dois, de alguma forma que tivessem capturado esse homem ou envolvido nesse desaparecimento, tanto no litoral quanto aqui na capital. Uma vez que eles foram capturados, presos aqui na capital, e nós trouxemos essa informação ao longo da semana passada na reitoria da Universidade Federal do Paraná. A gente traz aqui uma cronologia para você que não acompanhou esse caso e está ligado aqui no Cidade Alerta. Na quarta-feira, os dois foram presos, suspeitos de envolvimento no desaparecimento de Martin. Um dia depois, na quinta-feira, já no litoral, lá na delegacia de Pontal do Paraná, eles prestaram depoimento. E segundo a Polícia Civil, responderam todas as perguntas, e na sexta-feira, diante daquilo, a polícia falou: olha, a gente não tem como manter os dois presos porque não há provas suficientes que façam com que a gente diga: não, eles têm envolvimento de fato, vão permanecer presos. Ou seja, traduzindo, né, em miúdos aqui para você que está acompanhando o Cidade Alerta, e para você, Paulo, estaca zero, volta a estaca zero essa investigação do Martin. Mistério permanece no litoral, uma família dele que está lá no Nordeste também em busca de respostas, e os colegas de trabalho de Martin também querem saber onde ele está, o que que aconteceu, carro incendiado, teria feito esse carro o trajeto de Curitiba litoral, e agora nenhuma informação que possa trazer pistas do paradeiro dele. Olha, para mim tá claro que nós não estamos falando de um desaparecimento, nós estamos falando de um crime, até porque teve o carro dele incendiado. O carro incendiado já é indício suficiente de um crime. Na verdade, duas pessoas haviam sido presas e eu continuo sem entender os motivos da decretação da prisão. Nós estamos trazendo a notícia de que foram soltos, mas na verdade, a minha pergunta inicial não é por que foram soltos, é por que tinham sido presos. Que relação eles guardavam para que houvesse a suspeita sobre esses dois homens? Eu vou pedir à produção da Rede TV Record para que continue neste caso, se possível, encaminhe uma equipe nossa ao litoral paranaense para acompanhar mais de perto essa história. Por que este homem sumiu? Por quê? Por que queimaram o carro deste homem? Porque as investigações estão quase que na estaca zero novamente. Quase que na estaca zero.